Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, trazendo mais novidades do mundo do Free Fire. E galera, vou pedindo desculpa aí, galera, ainda não saiu o vídeo dos alôs aí, dos salves, galera. Mas a gente tá providenciando, mano, aguenta aí que estamos providenciando. Mas eu tô lendo todos os comentários, galera, tá? Todos os comentários que vocês possam ir, eu leio. Vamos entrar aqui, hoje é dia, deixa eu verificar aqui o dia certinho, dia é 31 esse mês, cara? Tô meio por fora aqui dos dias. Hoje é dia primeiro, mano, que 31, dia primeiro, e já atualizou aqui, ó, lançamento novo passe de elite, samurais demoníacos. Vamos clicar aqui e vamos dar uma olhada aqui, ó, nesse clipe, se liga. Caraca, maluco, olha só, mano, eita bagaceira, só os pedaços, mano, olha só, cara, caramba, velho, esse tá... Show de bola, hein? Olha. Caracas. Vamos clicar em continuar. E parabéns! Parabéns, parabum! Desbloqueou um avatar animado exclusivo da coleção. Ó, esse é o primeiro avatar, acho que animado, né? Que vai ter aqui no Free Fire, tá? Antes não tinha nenhum avatar animado. E já estamos aqui. Já vamos coletar já a skin feminina. Tá, vamos dar uma equipada aqui. Ok, ok. Caraca, mano, aqui, ó. A feminina aqui. E olha só, jogando minha 10ª temporada do passe de Elite Samurais, mano. Essa é minha 10ª temporada, mano. Caraca, meu bom. Vamos lá, vamos ver lá, então. Vamos primeiro, né? Vamos analisar aqui o passe. Então, vamos lá. No gratuito, com 5, com 10 emblemas, você libera o desafio veterano. Com 5 emblemas, você já pega aqui, ó, esse avatarzinho aqui, da Guerra de Sangue, tá? É, pet, diamante, eu acho que a galera já viu isso, né, mano? Aqui, ó, com 50 emblemas, pra quem comprar, vem a skin. Mano, eu ainda não tinha visto, cara. Aqui é a primeira vez que eu tô vendo. Eu ainda não tinha visto ela no... direto aqui no Free Fire. Deixa eu baixar aqui o fundo aqui da música aqui. Eu ainda não tinha visto, cara, é a primeira vez que eu tô vendo. Porque eu até nem quis assistir os outros vídeos que todo mundo tava fazendo, cara. Já pra... pra me ver assim, né, as primeiras impressões aqui junto com vocês. Caraca, mano, essa skin é muito bonita, cara. Aqui, o capacete, samurai vermelho, eu vou te fazer em pedaços. Olha só, que legal, é só mais o cabelo, né, praticamente. Com esse protetor ali na testa. Aí tem aqui a bandana. Lembre-se do meu rosto, essa será a última coisa que você verá. Esconde capacete. Gostei dessa bandana feminina, porque ela é molinha, não é que nem aquela outra que é dura, né, que parece que tá saindo da cabeça. Essa não, ficou bem ajustada. A blusa, samurai vermelho, sangue e a lua se unirão em um só. Muito bacana também. E tem uma tatuagem aqui, olha só a tatuagem aqui na barriga. Proteção aqui no ombro saindo fogo. Caraca, eu vou pôr aqui no ultra aqui. Deixa eu pôr aqui brilho e sombra. Pra gente ver mais realista, tá? Olha só, cara. Que legal, velho. E a calça, mano, eu achei muito bacana. Samurai vermelho, nenhuma piedade debaixo da minha espada. Esse detalhe dessas cordas aqui, mano, ficaram muito bacana. Essas bolsinhas, essa cordona, velho, tá show de bola. Essa proteção aqui, ó, bugada aqui, a mão dela onde tá dentro. Proteção aqui nas canelas. E aqui o sapato. Samurai vermelho, siga o caminho, um verdadeiro samurai. Mano, sapato esquisitão, hein? Tudo no conjunto fica bacana, né? Mas só o sapato ali separado fica feio. Vamos lá, comida de pet, 60 emblemas, ticket de diamante. Uma caixa de fragmento no gratuito. Com 70 diamantes vem o cartão de desconto. Ouro pra variar. E aqui, mano, aqui, ó, 80 emblemas vem a primeira, que é a Scar. Aqui, ó, Scar. A Scar não, que Scar, mano, tô ficando é doido. É uma P90 demônio de sangue. A única arma que pode derrubar o demônio de sangue. Olha, mano. Até que enfim eu vou ter uma skin definitiva da P90, véio, porque aquela outra eu não consegui pegar. Vamos mais pra frente. 90 diamantes. Aqui, ó, necessário mais 30 emblemas pra eu conseguir pegar ela. Olha que legal, mano, porque eu já tenho 50, por isso que tá faltando só 30. Com aquele lance que tá tendo lá de você pegar lá os dias. Ai, meu Deus, esqueci o nome. Um evento que tá acontecendo aqui, ele vai te dar a quantidade de 20 emblemas, cara, tá? Pra quem... gratuito. Então, isso aqui, ó, praticamente já tá ganho, né? Só fazer umas missãozinhas e já ganha ela, beleza? A mochila, que é essa mochila aqui, foi... muita gente falou a respeito dessa mochila. Muitos youtubers eu vi, assim, comentários, principalmente no Instagram, falando sobre essa mochila. Que eu achei muito da hora aqui, ó. Level 1. Ó como que ela é, mano.
Bacana, hein? Level 2, com duas espadas, né? Legal. E o level 3, que tem essa caveira aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Que é uma caveira, um... Sei lá, mano, com saindo as espadas de dentro aqui, um olho muito louca. Vamos ver aqui. Com 110 emblemas vem essa camiseta aqui, né? Pra quem não comprar o passe, é só fazer as missões. Com 115 vem esse banner, tá? Cadê o avatar animado, mano? É esse aqui? Esse aqui tem um avatar animado, cadê ele? Não tá aqui não, mano. Depois eu vou lá na loja, no cofre ver ele. Mas vamos em frente. Com 125 vem essa primeira prancha, que é a lua sangrenta. Ué, por que não tá pegando aqui a tela toda? Deixa eu pôr aqui. Aí, agora sim. Ó, vem a lua de sangue. Lua sangrenta, não. Lua de sangue. Olha as espadas saindo dela, velho. Que da hora. Caracoles. Show de bola. Com 135 vem este outro avatar, né? Banho de sangue. 140 mais outro ticket de diamante. E aqui no 150 vem a caixa de loot. Olha que da hora essa caixinha de loot com esses efeitos aqui saindo aqui. Umas fumaças, umas almas, velho. Não é fumaça, não é umas almas, umas caveirinhas saindo de dentro dela. Mano, sinistro. Com 150 no gratuito vem esse outro banner aqui, revanche de sangue. E aqui, mano, com 165 vem a segunda prancha. Tá, vamos ver aqui, ó. Legalzinha, né? Olha aí, bacana. Fica saindo umas florzinhas dali com umas fumaças vermelhas tipo sangue. E aqui vem um emote, velho. Eu não tô entendendo qual a da Garena em fazer esses emotes, cara. Os emotes não tem nada a ver com o passe, cara. O que que esse bailarina aqui tem a ver com o passe, mano? Um passe de assassino, de samurai assassino. Eles colocam um bailarino. Vê se... Nossa senhora. Vamos mais pra frente aqui. Com 200 vem essa mochila peba pra Cassius. Feia virado bicho. Né? Quem que usa esse tipo de mochila, mano? Eu não uso. Eu tenho várias mochilas, mas não uso. Com 205 veio um cartão level 4, que eu acho que deveria ser um level 6, porque o 4 não serve pra nada também. Com 225 vem essa camiseta, que eu, na minha opinião, cara, essas camisas aqui, a de 225 gratuita, ela tinha que esconder colete, mano. Porque é uma camiseta bonita, você pega um colete, tampa a camisa, já era, perdeu. E a skin masculina, mano. Olha só. E aí, que tá o trem, mano? Olha só. Caracoles. Top demais, hein? Só a cabeça. Olha aí. Aceita meu cabelo. Olha aí, mano. Que da hora. Cabelão loucão, hein? Ó. Só a parte de cima. Vamos ver aqui, ó. Só a parte de cima. Uma armadura bacana que ela tem um movimento. Ela não é tão travada que nem a do samurai zumbificado, né? Olha aí, ó, que legal. Aqui no braço aqui, ó, bem da hora. A calça. Demônio... Calma aí, deixa eu ver o nome. Demônio Rubi. A lâmina é a alma de um samurai. E aqui a Demônio Rubi luta covarde. Olha, mano, que da hora também a calça. Esses detalhes aqui, tipo uns bagulho de munição, né? Como se fosse de uma 12, candeleira. E o sapato masculino sempre é barrela, né? Ops. Aqui, ó. O sapato sempre é feio. Não dá nem de ver porque tá esse aviso aqui, ó. Eu gosto sempre de bota. E com 250 vem a caixa aqui de novo, né? A caixa, o baú exclusivo. Eu já tenho quase tudo, provavelmente. Tomara que eu consiga. Olha só, vem aqui o terno, o smoking. O gato noturno que eu não tenho. A bendita comida de pet, que eu tô... Meu pet tá... Ixi. Deixa pra lá. Vamos voltar aqui. Vamos ver o que vem. Web evento revanche. Beleza. Recarga do detento. Semana contra squad. É nesse evento aqui, ó. Que vai vir 20 emblemas, tá? Com 5 dias você vai conseguir 20 emblemas. Então aquela P90 já tá garantida. Já tá no papo, né? E aqui o jogue com a máscara do mal. Todos os dias você tem que jogar. Pra você ganhar aí, né? Um ticket da... Um voucher, né? Lá do... Oh, meu Deus, da incubadora, um ticket diamante e um ticket arma royale. Galera, vai desculpando aí, cara, a minha memória tá falhando pra caramba, que eu tô, não tô legal, mano, valeu? Mas tá bom. Então é isso aí, galera, esse é o passe. Vamos equipar aqui aquela roupa feminina, cara, que eu ainda não vi como que ela tá. Vamos pôr aqui a seleção, deixa eu meter aqui minha paloma aqui. Não vou pôr na paloma, não, vou pôr na Laura. Aqui, ó, vamos pôr aqui cofre. E vamos ver ela aqui, ó.
Ixi, essa aqui? Cadê? Ah, essa aqui é aquela camisa, mano. Ela tá aqui no pacote. Aqui, ela aqui, ó. Vou abrir, que esse pacote aqui compensa abrir, mano. Caraca, Liz. Vamos equipar tudo. Vamos voltar lá e vamos ver como é que ficou. Olha aí, cara. Maluco, ficou muito da hora, hein? Show de bola. Depois eu vou fazer uma gameplay, cara, usando essa roupa aqui pro meu outro canal. Canal Fala Marcelo. Link aí no primeiro comentário fixado desse canal, beleza? Então é isso aí, galera. Agora o negócio é correr atrás dos pontos, dos emblemas, né? Pra gente tá conseguindo pegar logo a masculina o mais rápido possível. Não vou tentar hoje, galera, porque eu tô com muita dor na coluna. E não dá de ficar sentado aqui jogando, então não vai dar de pegar hoje. Mas amanhã eu acho que eu consigo já pegar a skin masculina, beleza? Então se inscreve aí e ativa as notificações pra você não perder o vídeo quando eu gravar lá, beleza? Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Eu sou Marcelo Pontes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E eu fui!